os antepassados, chegando ao Jabapuana, que é afluente desses rios, chegaram por aqui e se instalaram ali do outro lado, onde hoje é Bom Jesus do Itabapuana. Criaram um povoado ali do estado do Rio. E descobriram, porque essa região aqui é a região de terras boas, descobriram que a região do Espírito Santo, atravessaram para cá, que era uma terra muito fértil. Então alguns atravessaram para cá. E então fundaram aqui o povoado. E deste povoado foi crescendo, foram desmatando. E depois, passado algum tempo, o distrito de Jardim passou a ser até a sede aqui em Bom Jesus do Norte. Mas as usinas, o comércio, as indústrias dependeria de energia elétrica. Então era pobre de energia elétrica aqui. Nós não tínhamos praticamente nenhuma. Então foi fundada aqui para abastecer de energia não só a comunidade Bom Jesus do Norte, a região do sul do Espírito Santo, como o norte fluminense. Tudo era dominado por aqui. Zé Calçada, Piacá, essa área toda por aqui, usina, Santa Maria, Santa Isabel. Aqui tinha umas indústrias aqui, de álcool aqui. Na época não era álcool, açúcar. Tudo era monitorado por nós aqui, pela usina aqui. Em 1924, 22, eles, foi feito tudo a braço, não tinha máquina, a tubulação foi puxada a carro de boi. Para construir o prédio da usina, eu lembro que eles me contavam aí que foi o primeiro caminhão que entrou dentro de Bom Jesus, que o dono que construiu, o tal João Soares, comprou só para transportar o tijolo. Aquele era um dos melhores empregos que existia na época aqui. Era difícil você conseguir serviço. Ele conseguia serviço na Luz e Força, era mesmo que você acertar na loteria. A cidade foi crescendo, né? E por fraco, onde veio a Excelsa, mais ou menos em 76, por aí, fim de 75, veio acampar, onde separou. Excelsa por lá de cá e a Sérgio por lá de lá. Na época era a Sérgio lá. Foi mais ou menos final de 75, 76. Como a empresa não estava tecnicamente correspondendo às exigências da atualidade, com o desenvolvimento das indústrias, do comércio, da população, a empresa estava um pouco aquém das exigências. Então a imprensa reclamava, a imprensa criticava a situação da empresa, que não estava, ela não tinha capital suficiente para botar em funcionamento a tecnologia que satisfizesse as exigências, as necessidades. Não houve prejuízo. Apenas um prejuízo assim, moral para a nossa comunidade, que nós tínhamos, a comunidade se sente orgulhosa de ter uma usina importante sediada no município, né? Mas economicamente não houve. Não houve porque a empresa, que era uma empresa privada, particular, a empresa passou a ser uma empresa estatal. Com a privatização da Excelsa, a usina foi desativada. E desde então ela vem sendo o foco de invasões, de interpretações. Hoje praticamente o patrimônio todo da estrutura da usina foi captado, não existe mais uma estrutura de usina funcionando lá.
pretendo fazer diversos projetos. Primeiro seria um parque ecológico. Dentro desse parque ecológico, nós faríamos uma recuperação da mata nativa, da ciliar ali do rio. Tem árvore lá, nós levamos lá pessoas, biólogos, tem árvore lá com mais de 400 anos de estão lá. São árvores antigas naquela região da cachoeira ali. Na parte de cima, onde está a barragem e o lago, poderíamos fazer projeto de criação de peixe em criação de tanque-rede que está sendo usado hoje. A tilápia hoje está sendo, é o peixe que está sendo mais criado em tanque-rede hoje, em cativeiro. É um projeto que já deu certo. Na parte da cachoeira, da mata, nós podemos fazer ali vários programas, trilhas ecológicas, várias coisas de acordo com a natureza. A cachoeira, são vários poços que podem ser destinados ao banho, as pessoas podem ir para lá para ter uma área de lazer. O município hoje não tem uma área pública, uma área que as pessoas possam ir para esse tipo de finalidade, para tomar um banho, para ter uma área gostosa para ficar. Então seriam vários projetos que o município estaria fazendo no terreno rural da Usina Melhor Vida. Boa história, assim, é desagradável e agradável, não tem. Foi sempre muito bom que eu tenho que falar. A amizade muito boa, o pessoal de roça sabe como é que é, pessoal humilde. Mas eu não tenho nada assim de ruim de falar, não. A gente sente muito porque tem cabato hoje em dia. Certamente vocês vão lá, não vai? Nunca foram lá, não? Nossa senhora, pra gente que trabalhou, eu nasci ali, uma casa grande, tem que pular ali lá da pontinha. A gente fica horrorizado. Isto é, aquilo é, mesmo que ela tivesse desativada, mas tivesse dado em pé, tivesse deixado danificar tudo. Era um patrimônio que estava ali para mostrar para os estudantes. Teria muita utilidade. Pedir a vocês é o seguinte, que vocês nesse estudo aí, vocês procuram se sensibilizar o governador, alguém aí, para eles tomar providência daquilo, mesmo que não vai ativar a usina, mas que se torne aqui numa reserva, que lá tem madeira de lei, tem jequitibá, tem guaribu, tem cedro. E se deixar invadindo igual está invadindo, eles vão acabar desmatando aquilo e acabar.